at speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estamos começando mais um vídeo aqui no canal. A você que é inscrito meu, muito obrigado pela companhia de sempre. A você que está chegando agora, seja bem-vindo ou bem-vinda. E você que não é inscrito, eu te convido a se inscrever e fazer parte da nossa família. Tenho certeza que você vai amar os nossos vídeos. Também não esqueça de deixar o seu like, que é muito importante para a divulgação do vídeo e também do canal. Assim o YouTube vai entender que vocês estão gostando e vai recomendar para mais pessoas. Também ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que eu postar. Também deixe seu comentário, a sua perguntinha que nós vamos amar te responder. Tá certo? É bom, meus amores, por aqui, né? Como vocês viram aí no início do vídeo. Tô fazendo uma reformazinha aqui, né? Estamos rebocando algumas paredes aqui da casa aos poucos, né? Porque o tempo é corrido, meu esposo também trabalha e o pedreiro só pode vir aqui no domingo. Então já faz 2 domingos que ele vem aqui e ele faz alguma coisa. Como no domingo ele só trabalha até o meio-dia, aí o tempo é pouco. Aí ele faz o que dá dentro do horário dele, tá certo? Eu vou mostrar pra vocês como ficou aqui as paredes, tá certo? E também a baguncinha que ficou. Eu confesso que ele fez isso e eu não limpei na mesma hora. Eu esperei secar um pouco, porque eu tô com a garganta muito inflamada, rouca. Vocês estão vendo aí no meu tom de voz, né? Mas o que eu puder mostrar pra vocês aqui agora eu vou mostrar. E também vou mostrar organizando algumas coisas, tá certo? Vamos deixar de conversa aí. Vamos pro vídeo! Bom, meus amores, eu vou mostrar aqui pra vocês agora, certo? Eu vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. E antes de tudo, gente, eu quero dizer que eu tava sentindo muita falta de vocês, eu e as meninas. Nós sentimos muita saudade de vocês, dos comentários, das perguntinhas. Nós andamos meio sumidinha, né? O último vídeo que eu postei foi o do casamento, mas foi motivo de saúde, gente. Ultimamente, essa virose aqui tá muito forte aqui em Pernambuco. A gente melhora um pouco, aí pega de novo, melhora um pouco, pega de novo. E como vocês estão vendo, né? Desde o casamento, muito antes do casamento, eu já vinha doente com essa virose, a garganta inflamada. Tanto é que eu só louvei um hino lá no casamento, eu não aguentei louvar os outros hinos. E tomando um remédio, medicação, vitamina, suco. E não tem como ficar bom assim rapidamente dessa virose. Vai embora e volta. E agora, novamente, eu estou assim, ó. A situação da minha garganta. Mais uma vez inflamada, ocorizando, gripada. As meninas também. Mas é assim, né? A gente tem que dar graças a Deus a tudo. É na saúde e na doença. E não devemos, né? Não estou reclamando, só agradecer ao meu Deus por tudo. Né, isso? Então, eu vou virar aqui a câmera pra vocês e vou mostrar. Bom, gente, eu vou começar aqui pelo meu quarto, já que eu tô aqui,
né? E vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês o que foi que ele fez no domingo passado, né? E não terminou por conta de opção minha, certo? Vou virar aqui. Meus amores, eu vou começar aqui pelo banheiro, tá certo? Ele fez aqui, ele rebocou essa parede desse lado aqui todinho do banheiro. Rebocou todinho aqui, essa parte todinha aqui do banheiro, porque tava batendo muita água, certo? Aí ele rebocou aqui, essa parte todinha, certo? Ali já tava, né, rebocado. Relevem aquilo ali, porque onde a água vai bater, né, vai ficando. A gente lava, mas ao mesmo tempo volta, tá certo? Como é piso grosso, aí dá um pouquinho de trabalho, mas... Aí rebocou essa parte aqui todinha, gente, tá vendo? Toda rebocadinha já, aí falta rebocar esse lado aqui da janela... E vindo pra esse lado aqui todinho, ainda falta rebocar, tá vendo? Tiramos a coisinha que eu botava aqui de improviso, aí coloquei aqui mesmo em cima do vaso, aí tá aqui algumas coisas em cima da pia que eu tirei ontem, e falta terminar esse lado aqui todinho, tá vendo, gente? Aqui, ó, aí falta terminar essa parede aqui que ele fez ali e aqui em cima, tá vendo? E é isso, gente. Aqui no banheiro foi isso. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui... No quarto, com a parede que ele fez. É porque o tempo é pouco. Gente, saindo aqui do banheiro, né? Aí vou vir aqui agora no quarto. Aí vou mostrar aqui, relevar a bagunça que eu acabei de acordar. E a casa tá daquele jeito, né? Vida real mesmo, de dona de casa. Aí, gente, ele pegou, rebocou essa parede aqui do meu quarto. Certo? Rebocou aqui. Aí eu coloquei a televisão aqui, botei o rack aqui de improviso. Essas baguncinhas tá aqui, mas vai sair tudo. Aí coloquei aqui, ó. Rebocou esse lado todinho. Aí aqui falta pegar esse lado aqui todinho pra rebocar ainda. Tá vendo? Que ele vai rebocar. Aí rebocou esse pedaço aqui todinho da janela. E falta rebocar esse lado aqui. Mas foi a opção minha, que ele ia continuar nesse domingo, né? Só que eu não quis. Aí parou e fomos pra garagem e a sala. Mas foi a opção minha. Agora eu vou mostrar a vocês como é que tá lá, certo? Pronto, gente, vim mostrar aqui na sala a vocês. Aí na sala, gente, ele rebocou até aqui, né, até embaixo. Aí faltou terminar aqui, rebocou até aqui em cima, tá vendo? Ficou aqui, ó. Aí rebocou também aqui a parte de baixo. Essa parte aqui todinha subindo. E falta aquela parte todinha aqui, tá vendo? Dessa parte todinha aqui rebocar. E também rebocou aqui na garagem, gente, olha. Tá bagunça real aqui. Olha aqui. Aqui na garagem, rebocou aqui até o final. Né? Subiu. Tá vendo? Aí até as coisas ali que a gente deixou. Como ele terminou meu dia, aí eu tava tudo coisado, eu não ajeitei. Vou ajeitar agora. Tá vendo aí que tem essa baguncinha? Ainda falta rebocar esse lado aqui todinho. Tá vendo? E é isso. Ainda tem material ali. E é isso, meus amores. Tá vendo? E é isso. Aí em breve ele vai fazer mais, vai vir reformar mais ainda, é porque ele tá com outro trabalho, gente, só tá podendo no domingo até o meio-dia. Ele pega das 7 ao meio-dia, então tá muito corrido, tanto pra ele quanto pra nós aqui em casa, né? Porque meu esposo trabalha durante a semana. Mas é isso, e aos pouquinhos a gente vai podendo, vai fazendo o que puder, né? O importante é que tá dando continuidade, não tá parando de vez. Tá certo, meus amores? E é isso. Agora eu vou arrumar a bagunça, né? Pra deixar tudo ok. Tirar a poeira, passar pano no chão. E ajeitar tudo aqui, tá bom? E é isso.
meus amores, voltei aqui agora com vocês. Como vocês viram aí, né, eu já dei uma varridinha aqui, tirei todo o excesso da poeira, do cimento, e também já passei o mop. Eu gostaria de lavar, como a gente não tem água, aí não deu para lavar agora. Mas para não ficar essa poeira aqui dentro de casa, né, que eu já tenho alergia, a Larissa também tem, aí eu fui passei o mop bem direitinho, tirei o bastante excesso. Aí eu vou virar aqui para vocês agora e vou mostrar. Mas quando chegar a água, eu pretendo sim lavar aqui e também lavar a garagem, que também tá cheia de poeira. Larissa tá aqui se arrumando pra escola, né? E vou mostrar aqui pra vocês. Letícia tá aqui, deu oi. Olha a Larinha aqui, gente. Oi, gente. Eu vou virar aqui pra ela falar direitinho com vocês. Olha elas aqui, meus amores. Letícia tá penteando o cabelo de Larissa. Olha aqui, gente. Oi, gente. Eu falei que a gente tava com saudade deles, né? Fazia tempo que a gente não tava postando vídeo por motivo dessa virose, gripe, né? A gente gripado, correria do dia a dia e a gente tinha dado uma pausa. Mas agora a gente voltou e vai gravar os vídeos pra vocês. Né, Larissa? É. Né, Letícia? É. Aqui, gente, eu já passei pano aqui no chão, tá bem limpinho. Já coloquei o sofá aqui pra esse lado, onde as meninas tá. Também coloquei o tapete aqui, coloquei essa mesinha aqui, porque eu vou colocar o som aqui em cima por enquanto. E coloquei o sofá ali, porque o rack eu coloquei no meu quarto com a televisão, porque lá também foi rebocado e o reboco tá novo. Aí a gente não quer furar a parede agora pra colocar a televisão na parede. Aí por enquanto eu vou deixar em cima do rack. E, por enquanto, eu vou deixar o meu som aqui em cima dessa mesinha aqui, por enquanto. E é isso, meus amores. É tudo no improviso, né? É importante que a gente tá dando continuidade e tá organizando as coisas aos pouquinhos. Não é isso? E é isso, tá vendo? Ficou bem limpinho o piso. Tá bem limpinho. Deu trabalho, mas eu limpei. Tá bem limpinho, ó. Tá vendo? Aí, agora eu vou pegar aqui na garagem, né? Que eu parei uma pausa pra dar comida às meninas, da Larissa. E botar ela pra escola e vou dar continuidade aqui. Tá certo, gente? E é isso. E vamos embora. Meus amores, eu vim mostrar pra vocês aqui como ficou a organização, né? A sala ficou dessa forma aqui. Eu tirei todas as poeiras, como vocês viram. Lê tá aqui. Aí aqui, eu também limpei a garagem, organizei tudo. Tá vendo, gente? Coloquei o tapetinho aqui, como sempre. Aí passei o mop todinho aqui, de um canto a outro, que nem vocês viram, né? Aí tá tudo limpinho. Aí aqui eu deixei esse cimento com essas coisinhas aqui, porque ainda vai continuar, né? Aí pra não ter que tirar daqui, aí eu deixei aqui mesmo, a peneira, as coisas. Tá vendo? Aí limpei tudinho aqui. Limpei esse lado aqui também. Aqui ficou a régua do predeiro, que é de passar na parede. Tudo limpinho, tá vendo, gente? Limpei tudo direitinho. E é isso por hoje só, gente. Eu não tenho muita coisa que gravar, porque eu tô com a garganta muito rouca. Eu não gosto de estar fazendo vídeo assim, porque fica uma voz estranha. Eu gosto de estar gravando pra vocês, interagindo, tudo direitinho. Tá vendo? Por aqui tá assim. Ficou aqui, né? Que nem eu falei pra vocês que ia colocar o som aqui no improviso, porque o rack eu deixei lá no quarto. Tá vendo, gente? Aí ficou assim. Aqui ficou a mesa, tudo direitinho. Aqui tá o ventilador. E eu ainda continuo na saga de não enforrar a mesa, né? Porque como vocês já sabem, a menina derrama muito. Lê deixou a sandália dela aqui. O quarto tá arrumadinho. Botei esse tapetezinho aqui. Botei aqui. Aqui Letícia deixou a chapinha aqui. E é isso. Aqui deixou esse espelho. A ring light. Aqui ficou essa baguncinha aqui que eu deixei. A gente deixa ali. E é isso, meus amores. Deixa eu apagar a luz aqui. Aí vou finalizar aqui também. Deixei esse negocinho aqui, porque é as ferramentas de serviço que eu deixei ali. O armário, por enquanto, eu deixei aqui. Tá vendo? Tá tudo arrumadozinho. O bebedouro. E eu vou mostrar aqui o quarto a vocês. Também eu finalizei e deixei aqui, gente. O rack aqui mesmo, certo? Com a televisão, ó. Aí deixei aqui, por enquanto, é tudo improvisado. Enquanto eu não comprar o guarda-roupa, vai ficar assim. Aí deixei os perfumes aqui, ali é roupa de serviço. Aqui tá o ventilador. E é isso, meus amores. Por isso aqui é só. Aqui também, Letícia já lavou os pratos todinho, colocou ali, a pia tá vazia. Aí aqui, ó,
Também eu já varri aqui a laje. Tá tudo organizadozinho, tá vendo? Varri tudinho direitinho. E é isso, o tempo aqui hoje tá assim. Chove, mas não chove. Né? A paisagem que eu gosto de mostrar sempre aqui no vídeo. E é isso, meus amores. De fundo aí tem a vizinha, né? A irmã Rosa cantando aí ao vivo. Pra quem quiser escutar o louvor. Tá vendo, gente? Ela mora ali, gente. Então tá aquela roupa estendida, a irmã Rosa. E é isso. Tá querendo chover aqui. Gente, eu não vejo a hora da gente bater o restante da laje, né? Porque a gente parou aqui, pegar daqui até o final desse muro aqui, bater o restante da laje pra gente finalizar essa construção. Não vejo a hora. Não vejo a hora, gente. Tudo é no tempo de Deus, né? E é isso. Importante que a gente tá aos poucos, devagarinho, tá concluindo a nossa casa, nossa reforma. Eu ia bater a laje esse ano, né? Daqui pro final do ano a gente ia bater essa laje. Mas, como Larissa quer o aniversário dela de 15 anos, aí a gente vai fazer o aniversário dela e depois a gente dá continuidade. Porque sonho é sonho, né? Assim como um dia eu sonhei ter minha festa de 15 anos, a minha filha também sonha em ter a festa de 15 anos delas. Então, não tem um privilégio para uma mãe poder realizar o sonho do filho, não é verdade? E é isso, gente. Deixa eu voltar aqui. Choveu, tá tudo molhado. Fechar aqui, tá bom? E é isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo curto, eu sei. Mas eu queria mostrar pra vocês o que é que a gente tá fazendo aqui na casa. Atualização da obra, né? Começamos a rebocar as paredes, graças a Deus. É, a gente só tá tendo tempo no domingo, meu período, que é a parte da manhã, né? O pedreiro pega das 7 às 11, porque ele também tá trabalhando em outro lugar e meu esposo também trabalha, certo? Mas é assim mesmo, é importante que a gente tá, aos pouquinhos, tá dando o espaço, tá fazendo alguma coisa, isso é o que importa. É, Larissa tá na escola, Letícia tá aqui, eu agora, gente, vou tomar um banho, vou descansar um pouco, né? Que eu terminei a faxina agora, vou descansar um pouco, tô cansada. É, vou almoçar, que eu ainda não almocei. E é isso. Quase 3 horas da tarde, eu ainda não almocei, nem tomei café. Fui logo diretamente fazer essas faxinas. E é isso. E pretendo, gente, voltar a gravar vídeo, como eu tava gravando antes, né? Todos os dias postando vídeo. Confesso que foi por conta da gripe que a gente parou. O último vídeo foi o do casamento, porque a gente tava gripado, que nem vocês viram. Eu ia cantar no casamento, só deu pra louvar um louvor, por conta a garganta tava muito inflamada. Mas graças a Deus consegui, né? A irmã ficou feliz. E a gente estamos de volta. Larissa tava com muita saudade de vocês, Letícia também. E a gente sente falta de vocês. Ainda respondi alguns comentários de algumas amigas aí que perguntou porque a gente tava sumido. E é isso, meus amores. Eu amo todos vocês, tá certo? Que Papai do Céu abençoe cada um de vocês que está aqui conosco. A você que está chegando agora, seja bem-vindo ou bem-vinda ao nosso canal. E muito obrigado por fazer parte da nossa família. Tá certo? E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo. Fui!